Vamos lá, professor. Marco Antônio Villa é da Cultura et al. Queria fazer uma pergunta para a senhorita. Saiu uma pesquisa que a senhorita era candidata, uma pesquisa do Senado do Rio de Janeiro. A senhorita acabou de falar que não quer ser deputada tal. É verdade? A senhorita está disposta a enfrentar este canhão da política brasileira? Adorei. Não, aquilo é mentira. Que pesquisa. Mas saiu uma pesquisa com o nome da senhorita, muito bem votada, aliás. Depois eu fui... Mas é claro, mas sabe por quê? Porque eu fiz uma pergunta. Eu falei, gente, isso é brincadeira, eu não faço parte disso, não sou filiada a partido nenhum. E isso reforçou quando o Ciro foi lá no Rio e a gente almoçou. O Ciro é meu amigo do Piauí, Ciro Nogueira. Ele é meu amigo do Piauí, mas de anos. É meu conterrâneo, é extra-político, não tem nada disso. Aí a gente almoçou e tal, e aí o povo endoideceu, né? Aí Romário atrás de mim, aí é partido me ligando, é um entra e sai. E aí os partidos falam, não, você tem que vir deputado. Não, você não tem que vir nada, eu venho o que eu quiser. Porque no pior dos cenários, se eu perder pra senadora, eu prefiro do que perder pra deputado. Sabe por quê? Tá cheio de gente bonitinha, de gente falando bonitinho no Rio de Janeiro. Olha, o povo fica de cadeira de rodas. É um negócio de atentado que não matou e matou e não matou. E aí as pessoas vão virando heróis e são líderes de votos. Você acha que eu vou perder pra essa gente? Não vou. E outra coisa, Emília, eu penso. Eu tenho muitos amigos senadores. Pra que a gente precisa ir pra aquele lugar? Pra mudar algumas coisas. E se você não tiver pessoas que te apoiam e que votem junto e que pense, né, como você, a coisa não vai acontecer. Quando eu vejo, agora essa CPI, essa palhaçada, serviu para a gente ver os homens de bem que estão lá naquele Senado e os malvados. Mas não é homem de bem, é partido, bebê. Não é homem, é partido. Quem manda é partido. Eu sei, meu amor, mas sozinho, tem muita gente fazendo um trabalho. Olha o que, que o Marco Duval, a linha de raciocínio do Marco Duval, o trabalho que ele vem fazendo, o Marco Rogério, sabe? Quem mais? Tem gente muito bem, e é menor. Aí você faz um puta projeto de lei, aí fala, ai, me ajuda a assinar. Assim. Tá, te ajudo, me bota aí de coautor. Tá bom. Você me ajuda? Ajuda. Você faz, o cara bota na gaveta. O cara bota na gaveta e acabou. Eu preciso de 20 de vocês pra assinar o negócio, entendeu? Senta lá com o Lira pra você ver. Senta lá. Vai negociar com o Lira com esses belinhos. Mas é bom, pelo menos, você vai ter foro privilegiado. Olha lá. Gente, que lindo. Já vai mandar. Você chega lá pro Lira, fala, Lira. Meu filho. Assina. Emílio, você não fez esse, Emílio. Assina meu projeto. Tem dois. Ô, Lira, é só nós aqui, ó. Eu pago a feijoada. Eu vou dizer uma coisa pra você. No chance. Enquanto os caras não mudar, enquanto não mudar o esquema... Mas só vai mudar o esquema quando entrar a gente. Porque também o esquema para eles é bom. Sim. Para eles a gente é bom. Tem que derrubar isso. Para eles é bom. Para eles é maravilhoso. Por esse exemplo, esquema agora, é maravilhoso. Agora, o Girão, toda vez que eu levo um senador no meu canal, eu olho lá os gastos do cara, sabe? Uhum. Esses caras que eu tô levando... E eu não levo vagabundo no meu canal, não levo. Não leva. Ah, porque você não escuta, porque é vagabundo. Não vai levar aqui, não vou dar voz. Toma. Não vou dar voz para vagabundo. O espaço é meu aqui, eu mando a entrevista quem eu quiser. Então, assim, eu vou buscar, de fato, o que os caras estão fazendo, sabe? A gente sabe que é partido, mas quando o cara não é mau caráter, entendeu? Não é mau caráter. E não tem partido certo. Tudo bem? Não é 100% como gostaria que fosse, mas só em fazer um pouquinho de diferença já vai, sabe? Ô, Emílio, olha, eu penso que se eu fosse... Eu não sei, acho que o presidente não tem força pra nada. Mas se você me perguntasse hoje, Antônio, se você tivesse poder... Qual a decisão que você tomaria? Eu trancaria as portas do Brasil por 3 meses pra mandar... Não, pra mas isso não funciona. Pra mostrar pro resto... Certo. Fica quieto, Emílio. Pra mostrar pro resto do mundo quem é que manda. Não dá certo. Agora, se trancar as portas de qualquer outro país... A Constituição, o véio... Eles morrem de fome. Deixa eu te falar. Essa Constituição, o véio, Ulisses Guimarães, esses caras, eles queriam fazer o parlamentarismo. Eles fizeram uma Constituição... Zoada. Ela é zoada. Ela é zoada. Então o presidente ficar sem poder, agora que a gente tá vendo. Ficou com o Barba, que comprava todo mundo. Exatamente. Que era bom. No esquemão. Pagava no e fazia no esquemão acordo. Funciona. Ele vai lá, compra você, compra o voto, tá, paga, dá Petrobras pra aquele e tal. Aquela turma tá bem, porque se mantém no poder, ganha o dinheirinho, todo mundo tá feliz e a gente fica lá que nem um trouxa votando a cada 4 anos achando que muda. Agora tá essa puta confusão. Porque entrou esse puta desse débil mental. É um puta cara. Aqui ninguém rouba, tá ok? Aqui ninguém vai mexer, tá ok? Essa porra ninguém mexe, tá ok? Os avanços. Aqui ninguém mexe. Esse cara ninguém mexe, tá ok? Aqui não. Aqui não, ninguém vai mexer. Olha isso. Aí, minha querida Fontenelle. Mas vocês ficam falando que isso é uma rádio direita. Aí ele acaba de dizer. Aí virou essa loucura que agora...
ninguém se acerta, cara. Ninguém se acerta. Você, antes tava tudo feliz. Antes tava todo mundo calmo, porque tava bom pra um lado só. Por mas isso tava todo mundo calmo. Não, bebê. Não, não tá falando que é melhor, tá falando que tava calmo. Não, você... Tava calmo porque o povo tava num regime de ignorância. Agora que o povo tá sabendo de fato o que tá acontecendo, aí tá essa balbúrdia. E o que toda mudança não é, o esquema foi revelado. A gente então, vê como é que são as coisas um hoje. Outro, aí precisam criar então, um outro esquema. É um baita trabalho. É um puta trabalho. Daí. Foda-se. Que tenha trabalho. Agora, assim, eu não sou candidata a nada, mas eu vou aproveitar o espaço pra pedir pro povo do Rio de Janeiro pensar. Não, quem são os candidatos a senador do Rio de Janeiro? E o que, que eles já fizeram por vocês? Só isso. Quem são os atuais senadores do Rio de Janeiro? Alguém sabe? Atual senador do Rio de Janeiro? Três, né? Não, teve um que... Como é o nome do velhinho lá que faleceu? Eu nem sei quem foi que entrou no lugar dele, nem sei quem é o suplente. Eu não me interessa quem tá, porque assim, se estivesse fazendo alguma coisa boa... O Rio rouba pra mas se estivesse fazendo alguma coisa boa, a gente saberia de cara. A gente tem que mudar. E mudar é o quê? Ano que vem. Então tem que pensar quem que vai entrar. Quem tá já tá, amor. Por 8 anos, se fuder. Tem 3. É Romário... Flávio Bolsonaro e Carlos Portinho. Mas ano que vem é só o Romário. Ano que vem é uma vaga. Romário é bom. Romário mete o dedo na cara, compadre. Ah, tá. E aí? Mas olha... Não gosta do Romário? Não, mas pra ser senador é pra meter o dedo na cara, não. Ele fala lá, ele não tem panos quentes. Ah, vai lá eu. Ah. Deixa eu fazer uma pergunta pra você. Você que é amiga do Bolsonaro. Ai, gente, vota em mim. Você meteu o dedo na cara.